beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Isn't that look in your eyes? Or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. Come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of patrol. And it's on, girl. Don't say no. Choir bells sing like ooh. So what you wanna do? Let's run, girl. If you wake up and you wanna break up, that's cool. Fala galera, tudo bem? Aqui é o Ricardo da empresa Canal. Estamos aqui hoje com a Alan no Madeiro, Flor Amor, com a direção do André Cerimonial. Toda a parte de som e iluminação a gente está fazendo hoje. Olha que legal que ficou a mesa do bolo. Mesa do casal. Mesa do... Vamos lá perto. Nós colocamos os pontos de TVs também dentro do salão. Com as fotos do pré-wedding do casal. Olha que legal. Som aqui dentro do salão para não ficar muito alto lá fora e baixo aqui dentro. Toda a iluminação na mesa do bolo, pista de dança. E ficou muito legal o resultado. Varal de luz. Show de bola. E se quiser saber um pouquinho mais da empresa Canal, acesse nosso site aqui, canaleventos.com.br. Siga a gente no Instagram. A gente faz muita filmagem ao vivo e vai colocando no Instagram. Acompanha a gente, galera. Vamos lá, vem comigo. O casamento foi liberado agora, então tá meio complicado de filmar. Essa pista de dança. Letra Love, nossa. Vem essa empresa, valeu. No one will know. Come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of patrol.